Segunda-feira, 8 de julho, o TVC Notícias começa agora e traz os seguintes destaques. Festival do Patrimônio Cultural de Paracatu, saiba quem foram os ganhadores na etapa gastronômica e musical. Plataformas de investimento social da Kim Ross tem foco na educação e na cultura. 17ª edição da Cavalgada do Rotary é realizada na cidade. E as informações do esporte local. Tudo isso e mais agora no TVC Notícias. Olá, boa noite. O fim de semana foi tomado pela cavalgada do Rotary Clube, que chegou em sua 17ª edição aqui em Paracatu. E nós terminamos essa edição, agradecemos sua audiência e continue bem informados pela nossa programação, bem como redes sociais, todas como TVC Paracatu. Você pode nos enviar uma mensagem com a sua sugestão de matéria pelo telefone 38 99927 3031. Uma ótima noite de segunda, uma ótima semana e até o nosso próximo encontro.